Ora, feliz de Eudora aqui no programa, porque quem é que não gosta de uma maquiagem? Ah, duvido. A gente não tem, ama. Não, gente, tem. Assim, ó, eu tô tão fã de Eudora, que elas até estavam rindo de mim aqui nos bastidores, porque eu quero até as coisas usadas da Ana. É, ela disse, eu digo, não, eu te trago novo. Ela falou, não, não, já é meu, então, isso aqui é meu, isso aqui é meu, isso aqui é meu. Tem um monte de coisa minha. Tem. E daí, Aninha, o que é que tu trouxe hoje? Eu trouxe hoje essas duas paletes aqui. É. Uma palette pra gente. A gente não diz fazer contorno facial. Contorno facial Sim. a gente já tem, né? Mas vamos realçar o contorno E aqui facial. Ensina, ó. Vem até o bilhetinho. É bom segurar aqui porque eu não segurar. Vou enxergar. Ó. Nós temos o bronzer pra cá, ó. Com este pincel aqui, gente, esse pincel é pra São fazer maravilhosos os pincel, os pincéis. É, esse aqui adoro. É uma coisa fantástica. Esse, tu vai com esse pincel aqui, tu vai fazer. E aí faz aqui, ó. O contorno. O contorno, tá? E vem daqui. Não é aqui, não é aqui. É aqui, ó. Daqui pra cima, e sempre assim, ó. Pode esfregar, claro, tu pode fazer isso aqui. Deposita e depois claro. Esfuma, né? Tá. Aí nós vamos pro blush. Aqui tem uma paleta trio. Tô tentando mostrar onde é que vai cada um, que nós vamos voltar pra cá. Blush Eudora também tem uma paleta trio, ó. Essa paleta tons. Eu tenho. É. Um tom mais rosado. Esse tom é um pêssego, né? Rosado. E esse aqui é um tom mais marrom. Então, três tons de blush. E blush não dá pra gente ficar assim. Passa um pouquinho. Uma dica, ó. Dá uma batidinha assim pra não ficar muito produto. E aí, aqui, ó. Quer acertar, gente? Faz assim, ó. Toca nesse osso, osso malar. O blush vai aqui. Aí... Passa, deposita e dá espuma. Dá aquele arzinho de saúde, né? Exatamente, que dá a cor, assim. E aí, nós vamos voltar pra cá. Com esse pincelzinho, que ele é de corretivo, mas descobriu uma coisa muito legal. Ele funciona tri bem pra iluminar. Quer afinar o nariz? Dá pra passar, né? Vira aqui, Sim. ó. Tá, aqui. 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 Aqui ensina tudo. É, aqui tem uma explicação. O iluminador eu uso mais aqui, ó, na fonte, né? Que vai aqui do osso orbital, dá uma contornada aqui, aqui pra cima, os dois, ó. Aqui também é legal de usar no arco do cupido, Exatamente. Porque ele deixa o lábio mais cheio. Exatamente, dá um, né, um gel. Bom, aí eu descobri que esse pincel aqui de corretivo faz isso muito bem. É muito legal. Vou testar? Tá. E aqui tem uma cor diferente do bronzer, um pouco mais clara, para quem for mais clara fazer o realce, né, do contorno. Ah, fazer não, realçar o contorno do rosto, né, ajudar a realçar Sim. e completar a tua maquiagem. E aí, gente, para isso, ó, a Eudora tem 9 pincéis. Eu trouxe aqui hoje o de pó, que é para selar a maquiagem. O pó, geralmente, ou tu usa o translúcido, aquele soltinho em pó, transparente e sela, né, daquele fechamento, ou tu usa, né, no pó, pode usar aqui, eu acho ele grande. Esse pincel aqui faz muito perfeito bem, ele é perfeito pra isso. E esse de blush, olha, eu sou Não, os pincéis apaixonada. Da Eudora, eles arrasam. O que que temos mais aqui? Bom, minha? Eu trouxe aqui os batons, vou dar um recado, eu não trouxe os lip tints, porque eles chegam a partir do dia 10 de novembro, eles retornam. Eu sei que tem muita não gente Não adianta ansiosa. Trazer, que ele é todo mundo atrás. Eu não trouxe porque adianta. Todo mundo ia me xingar. Assim, eu tenho os meus, mas vim de todos. Eudora não esperava aquele sucesso Sim. absurdo que são os lip tints, né? A matéria-prima dele, como eu repeti pra vocês, é feita em Paris, na fábrica da Dior. E vem mais, fizeram 6 milhões de unidades, esgotou e agora eles estão chegando no dia 10 de novembro. Mas eu trouxe aqui, gente, os mais vendidos e o que as pessoas mais... O que eu também mais gosto, além de vender mais, né? A Eudora tem várias linhas, é aqui os Love Torri. Quantos Love Torri? 36, Matte Fix 36, Lip Deluxe 40 e da Soul 22. Batons matte. É isso aí. Quer a Eudora na sua penteadeira? É só ligar pra Ana que ela vai no seu trabalho, na sua casa, ou então pede pro WhatsApp. Que ela manda entregar. Ainda dou toda a explicação e o pós-venda também. Isso que eu adoro, sempre que ela digo, tem dúvida, elas me ligam. Ai, como é que passa isso? Não, calma, vamos ver. Qual é a tua dúvida? É isso aí. Semana que vem, a Ana está de novo. Com novidades. Com muitas novidades. Coisa nova. E eu já vou levar, ó, todos os
meus pincéis, isso aqui é meu dela. Também. É. Vamos levar tudo, vamos. Né? Na semana que vem, mas eu dou pra vocês.